De repente nós vemos que existe assim uma quantidade de testemunhos importantes que as pessoas estão vivenciando. O Jacobson falou aí há pouco que às vezes a pessoa pediu para reencarnar ali, porque ela precisava. Quando nós estamos no mundo espiritual, antes de retornarmos ao mundo físico, nós temos uma outra visão. Tudo aquilo que nós tanto trabalhamos aqui na Terra, brigamos muitas vezes por pequeninas coisas, quando chegamos do lado de lá, nós vamos entender que aquilo não valia nada, que nós perdemos tempo com aquilo, que nós fizemos questão de uma coisa e de outra, e que do lado de lá não tem valor algum. De repente o espírito cai em si, ele vai verificar aquilo tudo era desnecessário. Ele começa a preparar a sua volta, o espírito, todos nós passamos por isso, vai retornar. E a partir daí, o próprio entendimento de tudo o que ele enfrentou pode fazer com que ele peça. Eu sinto que eu preciso passar por isso ou passar por aquilo. Então, nas obras de André Luiz, nós vamos encontrar muito esses exemplos. E tem aquele caso do Lucas e do Artênio, né? Que era o outro nome, que eram dois espíritos que já tinham uma certa evolução. Mas eles queriam ainda passar para uma outra condição melhor e foram fazer uma regressão de memória. Era Lucas e Artêmio, né? Bom, era Lucas e o companheiro dele. Então, foram fazer uma regressão de memória e descobriram que havia uma falta, alguma coisa que eles cometeram no passado. Quando eles, na época medieval, eles julgaram algumas pessoas do alto de uma daquelas fortalezas. E com isso, aquela dívida ficou ainda para ser ressarcida. E não tinha acontecido, e eles pediram para passar por determinada experiência na qual eles pudessem vivenciar aquilo que infringiram ao próximo. E aí eles vão renascer, depois eles vão ser pilotos, e depois o avião que eles estavam bate numa determinada viagem, numa montanha, e o avião explode e ali eles desencarnam. Mas era uma desencarnação de 14 pessoas. E interessante que nós temos que entender ali um número pequeno em relação a esses desastres coletivos imensos, tremendos, que nós temos ouvido falar e ficamos sabendo e acontecem. Muito bem, só que ali já dá bem para compreendermos. Porque houve uma coisa muito curiosa. André Luiz ficou sabendo que o instrutor dele ia lá no local do desastre para ajudar o desligamento de alguns daqueles que desencarnaram, o desligamento daqueles espíritos dos despojos.